O farol do Recife sempre teve o dom de parecer eterno. Mesmo nos dias de tempestade, quando o céu se tornava chumbo e o mar urrava contra as pedras, ele permanecia lá, firme, como uma prece acesa entre o vento e a água. Dizem que, sob suas bases, já se esconderam cartas, promessas e até lágrimas salgadas. Mas nada se compara ao que encontrei naquela tarde de março. O sol se punha, lento, pintando as ondas com tons de cobre. Eu ajudava na restauração do farol, limpando a base corroída pela maresia, quando senti algo sob a escova, uma pequena fenda entre duas pedras. Dentro dela, embrulhado num tecido fino, havia um envelope amarelado. No verso, quase apagado, li as palavras: "Para Miguel, se o farol ainda estiver aceso." O papel estava duro como casca, mas o selo ainda preso. Não resisti. Sentei-me no chão frio, com o mar rugindo ao redor, e abri com cuidado. Dentro, o cheiro de sal misturado a perfume antigo, jasmim talvez. A caligrafia era feminina, curva, emocional. E logo na primeira linha, o coração se prendeu. "Miguel, se o farol ainda estiver aceso, é sinal de que o tempo me perdoou por ter partido." Era uma carta longa, escrita com alma. As palavras tremiam entre o arrependimento e a ternura. Ela contava que o vento soprava forte naquela noite, o mesmo vento que a levara embora anos antes. O nome dela vinha mais abaixo: Helena. "Faz 13 anos desde a última vez que vi o teu rosto. Saí sem dizer adeus, porque não suportaria ver teus olhos perguntando o que nem eu sabia responder. A cidade me chamava, e eu acreditei que o amor podia esperar. Mas o tempo, Miguel, o tempo tem o hábito de castigar quem confia demais nele." As palavras pareciam batidas no ritmo do mar. Cada frase vinha e voltava como uma onda, trazendo lembranças e levando o fôlego. Helena falava do primeiro encontro, uma noite no cais, o violão dele nas mãos, a lua fazendo da água um espelho trêmulo. "Lembro-me de ti cantando Sabiá e de como o farol girava atrás de nós, lançando círculos de luz no teu rosto. Foi ali que percebi que o amor tem cor, a cor do ouro molhado, da saudade antes de nascer." Ela descrevia com minúcia os gestos de Miguel, o faroleiro de olhos calmos, que vivia entre o mar e o silêncio. Falava de como o esperava toda sexta, com flores simples presas nos cabelos, e de como ele lhe contava histórias sobre os navios que passavam ao longe. Navios que partiam, mas nunca voltavam iguais. "Quando te beijei pela última vez, o vento estava quente e o farol piscava devagar, como se quisesse guardar o instante. Eu prometi voltar antes do fim do verão. Mas a cidade grande me tragou, e os dias se tornaram meses, e os meses um abismo." A carta não era só lembrança, era também confissão. Helena contava que em Recife conhecera outro homem, um pintor que lhe oferecera estabilidade. Casara-se, mas nunca esquecera o som das ondas batendo no ferro do farol. Tentei chamar de amor o que era apenas descanso. Sorri, cozinhei, envelheci. Mas à noite, quando o vento soprava do mar, eu voltava a ter 20 anos e sentia tua mão nas minhas costas, o sal nos lábios e o farol piscando por cima de nós. A voz da carta começava a fraquejar. Era o tipo de escrita que a gente faz quando percebe que o tempo já está no fim. "Se esta carta te encontrar, Miguel, quero que saibas, nunca deixei de amar-te, apenas aprendi a te amar em silêncio. Não busco perdão, porque a vida já me cobrou com juros. Só quero que saibas que cada vez que vi o mar, procurei a tua luz. Se eu morrer antes de voltar, deixarei estas palavras no farol, porque foi ali que te encontrei e é ali que quero ficar." A tinta do final já estava quase apagada, mas ainda dava para ler a última linha. "Teu nome é a minha maré, e toda vez que ela volta é porque eu nunca fui embora." Fechei o papel devagar. O vento aumentava, levantando respingos de água que pareciam lágrimas no rosto. Voltei o olhar para o alto do farol.
A luz girava, firme, como se ainda esperasse alguém. Nos dias seguintes, não consegui esquecer aquela carta. Procurei nos registros antigos. E lá estava. Miguel Duarte, faroleiro, nascido em 1939, falecido em 1998, encontrado sentado à beira do farol, com um violão no colo e o olhar voltado para o horizonte. A vizinhança contava que toda noite ele tocava uma mesma canção antes de acender a luz, uma melodia triste, sem letra, conhecida pelos pescadores como a música da espera. Voltei ao farol no fim do mês. Levei comigo a carta já guardada em um envelope novo. O mar estava calmo, mas o vento, aquele vento eterno, soprava como voz antiga. Sentei-me no mesmo degrau de pedra onde a havia encontrado e comecei a reler. A cada palavra parecia ouvir o som de um violão distante. E então entendi. Helena nunca voltara, mas também nunca partira. Talvez, antes de morrer, Miguel tenha sentido o papel sob a pedra. Talvez tenha lido aquelas linhas e, finalmente, perdoado o tempo. Ou talvez o amor deles tenha se reencontrado no único lugar que nunca mudou, entre o mar e a luz. Quando me levantei, já era noite. O farol piscava lento, como um coração cansado, mas vivo. Peguei o envelope e o coloquei de volta no mesmo espaço onde fora encontrado. Fechei com cuidado, deixando que o vento cobrisse com areia fina. O farol continuou ali, aceso como promessa antiga. Enquanto descia as escadas, o som do mar se misturava ao eco de passos. Por um instante, juro que ouvi uma voz feminina, distante, cantarolando a mesma melodia que os pescadores descreviam. Olhei para trás. Nada. Apenas o farol, girando, firme, iluminando a noite, como se alguém ainda o observasse do outro lado do tempo. Voltei para casa com o coração leve e escrevi em meu caderno antes de dormir. Há amores que não dependem do reencontro. Eles vivem na lembrança de um lugar, na curva de uma luz, no som de um nome dito ao vento. E quando são verdadeiros, continuam acesos, mesmo que ninguém mais os veja. Desde aquele dia, sempre que passo pelo cais e vejo o farol do Recife girar, lembro de Helena e Miguel, dois nomes que o tempo não apagou, apenas transformou em claridade. E gosto de pensar que, em alguma dimensão invisível, eles se encontram todas as noites entre o sal e o vento, entre a terra e o céu, quando a luz do farol toca o mar e volta para casa. Se esta história te tocou, se alguma lembrança antiga também acende algo em ti, inscreve-te e compartilha com quem acredita que o amor verdadeiro não se apaga. Apenas muda de forma, esperando que alguém um dia encontre sua luz sob as pedras.